continuar aí, meu povo. Vamos continuar. Esse vídeo é praticamente a sequência aí do outro, do Caxias, né? Rumo aí Farroupilha. Precisei dar uma mexida ali. Faz aí duas partes aí. Farroupilha 150 metros. Né? Seguindo aí, seguindo o sentido aí, né? Lugar que nós tem que descarregar. Bom dia renovado pra vocês tudo. Lugar aqui ajeitado, bonito. Não sei se isso aqui já pertence a Farroupilha, vamos ver. Ei, ai, ai. Deixa que toque um pouquinho aí. Deixa que toque um cadinho aí. Né? Não vai atrapalhar nos toquinhos aí, né? Vamos deixar, não vou nem cortar. Radar aí, ó. Radar aí. Radar aí, ó. Então, meu povo, um pouquinho chegando aqui, né, no... Não vi placa direitinho ali, mas... Farroupilha por cá, né? Vantajão atacado e... Tá dizendo que falta 7 km pra nós chegar aqui, meu povo. Vê se nós consegue gravar e... observar aqui pra não errar o... destino aí, né? Show lugarzão aqui. Esse vídeo ficou uma sequência ali do Farroupilha e não é Farroupilha não, é Caxias do Sul, né? Próximo vídeo atrás aí. E esse aqui já é Farroupilha, né? GPS do caminhão já jogou pra dentro aqui, já não fui na onda dele. Eu deixei da localização que me mandaram. Quando chego meio no destino, eu não confio muito em GPS, porque senão ele joga você no mato, né? No mato no mesmo lugar que não é pra você ir, que você vai se lascar, né? E aí Farroupilha centro, você tem que sair pra direita aí e cruzar a pista, né? Farroupilha também é grandinho, né? Vai vendo. Então vai ficar dois vídeos. Um na sequência do outro aí, Caxias do Sul e Farroupilha. Vai vendo aí o nome aí no meio do canteiro. E já estão querendo a Páscoa já aí. Até punharam os coelhinhos com os alvos. Os coelhinhos já estão botando os ovos aí. Deve estar os olhos da cara os ovos esse ano aí, né? 50 velocidade aí. Então vamos ficar veiaco aí, né? Parece que tá meio frio, tô sentindo um gelinho. Meio gelado. É radar? Pensei que era semáforo. Então vai ter. Vamos registrar, né? Às vezes demora a voltar. Vamos registrar. Se não ficasse muito comprido o vídeo, dava pra ter emendado o Caxias com o Farroupilha. Vamos fazer dois vídeos separados, que é tudo meio emendado ali, né? Passando aqui num trecho urbano, né? Falaram pra mim que nem passava dentro de Farroupilha, nem passava na cidade, e passa, né?
Falta 5 km para chegar no destino aí. Gravando meio intercaladamente. Gostei da pista aqui, a pista é boa. Só que ali naquela reta da Serra das Antas ali é meio braba. Serrona lá. Uva. Aí se quiser o tipo de vinho, se quiser uva, como é que é, suco. Tem um negócio de carro antigo aqui. Carrão bonito ali. Aqui o Bluetooth, ver se ela conversa com nós aqui. Ela tá meio murcha, não quer falar não. Tá meio murchinha. Animais silvestres tem por aí, né? Mais 3,5 km e nós estamos no destino, se Deus quiser, né? Movimentada a rodovia aqui. Movimentadinho. Bem melhor. Será que vem os mineiros aqui, ó? Bem melhor. E o restaurante ali, bem melhor. Vamos pegar meio que intercalado o vidão para não ficar muito comprido. Os Bela Ver tá parado ali, os caminhões no posto. Será que é do Rio Grande do Sul? Deve ser, né? Tá aqui, será? Ah, tá lá na esquerda. Restaurante. Então passemos. Vai ser dois vídeos na sequência, um de Caxias e um de Farroupilha. Tive que dar uma cortada, senão dá pra ter. Mas só que um deu 18 e fica comprido pra caramba. Então nem dividimos o vídeo, né? Se passar de um determinado tamanho, tem que editar. Daí na correria da estrada, daí complica o pé do pavão, né? Rota das... como é que é? Rota das Terras. Rota do Yucumã. Missões. KM e pouquinho para nós chegar no destino. Vou deixar chegar para vocês verem se daí vão se acertar, vão se perder. Acho que é na beira da estrada aí, se não me engano. Quem falou para mim que tá vendo passar na cidade, só se veio por outra rota, né? Também veio de lá para cá, não passa, né? Agora eu vim daqui para lá. Né? Em 600 metros. Vire à direita na RS-448. Ah, agora você falou. Eu sei que você tá meio mude. Ah. Como é que é o negócio? Em 600 metros? Blá, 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 blá. Será que é aqui que nós vamos virar? Vila São Marcos. Vire à direita na RS-448. Tá bom, então, ok. Farroupilha Colonial. Vou entrar aqui, tá mandando. Sabe que não, onde que não conhece. Continue na RS-448 por 12 km. Ô louco. Tem coisa errada aí, não tem não? Será? Vamos dar uma ampliada nessa coisa aqui pra nós ver, né? Ê, meu povo, fui dar uma conferida, né? Tarde GPS, não dá pra confiar muito.
tá certo aqui, eu tenho que sentido Jansen, acho que é isso. Lá naquele lado lá que tem as vinícolas e coisa e tal, lá tem vinho, lá tem pra você escolher. Então peguemos essa rodovia aqui, tô faltando agora 8 km e 900, né? Região que bonita, umas casas ajeitadas, né? Essa casa de novela, casa de filme, bem pontiagudo o telhado. Show, né? Parece casinha de boneca aí, viu? Cor de rosa. Então achei que a hora que ele mandou entrar ali, eu fiquei meio cabreiro, né? Então tá certo, né? Vamos pra frente aí. Fui dar uma ampliada no mapa e mapear o terreno, né? Pra não entrar no lugar errado. 7 km agora, né? Chega, se Deus quiser. É que o GPS ali marca uns km, depois muda, marca a vez de baixar, aumenta. Ele gera uma dúvida, né? Então é bom se policiar nisso, né? Eu não confio 100%, eu uso, mas eu não confio 100%. Eu fui dar uma abrida ali, ele cortou o vídeo. Agora eu vou ter que editar ele, né? Olha, pra vocês verem que curva, louco! Curva, até os molejos escuta o barulho, né? Aí pra você ver o estilo das casas, show, né? Aqui é, tem plantação de uva, de maçã, barreira aí, legal, ó. Parece que é pêssego. Região da uva e o vinho, né? Estamos nela. Vai longe a região, hein, né? E com o sulavanco aí. É louco. Pegamos intercalado aqui até chegar lá. Olha aí, ó. Isso aqui é pêssego. Acho que é pêssego, né? Aqui na esquerda, se eu não me engano, é pêssego. Essa lavoura aí, ali pra trás passei na lavoura de maçã. Eu acho que aqui também é maçã, bate esse sombrite aí. Ou é pêssego, não sei, tá escondido, não dá pra ver. Aqui é um parreirá de uva. Sure. Vamos sentido, acho que é Jenson. Vamos ver aí. Vamos ver aí a uva. Faltando 4 km e 5 km. Pense no outro lugar também. Um lugarzinho show. Galpãozão grandão aí. Safra da uva. Cooperativa Vinícola João Limitada. Cooperativa Vinícola. Passar um trecho urbano aqui. Como é que é o nome desse lugar aqui? Não sei se é o Genso, não sei. Cooperativa Vinícola São João, São Diego, Castelo, tudo fechado. Eu acho que é aqui que tem vinho de todo jeito, hein? Degustação. Olha o Mercedinho aí. Vai vendo o Mercedinho aí. Paralé Pips. As casas de madeira. Aqui no Rio Grande do Sul isso é muita casa de madeira ainda, né? Tem os lugares que você passa, tem bastante casa de madeira, né? Falta 3,5 km para nós chegar.
quase no destino aí. Vamos passar esse trecho urbano aqui. Bem arrumadinhas as coisas, né? Não precisa observar uma coisa que nem precisa cerca aí em volta das casas. Enfim, agora apareceu ali, só porque eu falei, mas a maioria, bastante, grande parte, né? Tem bastante casa que não tem nem cerca. E não é aqueles murão exagerado que nem muito lugar. É, meu povo, falta 3 km pra chegar no destino, e acho que é área rural que eu vou, né? Deve ser alguma área rural, porque eu já passei os trechos de urbano, né? A casona show, ó. Saímos asfalto de novo. É, meu povo, acho que é aqui o lugar que nós temos que ir, né? Deve ser aqui, LNF. Ah. Deve ser aqui, pelo que tá mostrando aí pra nós. Vire à esquerda na RS-448 e depois vire à direita. E vou ter que perguntar pra um cara que tá ali atrás, agora confundiu meu juízo. Fui dar uma averiguada que tem uma estradinha que entra aqui pra direita ali, né? E daí a entrada é subindo aí. Chegamos na firma, graças a Deus. Perguntei porque tem aquela estradinha ali, fiquei meio na dúvida. E senta nesse lugar apertado aí. Vire à esquerda. Beleza, meu povo? Depois chegamos no destino, vamos ter que deixar vocês aqui, senão eles ficam bravos com nós, né? Tá bom? É bem apertadinho aqui. Pra subir, ó, que a estradinha é bem subindo. Caramba. O cara fechou o portão lá, parece que pegou lá no portão, né? Fechou o portão, é bem no finalzinho, né? Acho que não deu nada, não. Concluído a viajada do Farroupilha, meu povo. Aqui ainda estão saindo, acho que já não tem problema de fazer um registro, né? Não pode gravar lá dentro, senão ele dá BO, né? Estamos indo embora, graças a Deus, embora em busca de outro contrato, né? Vamos ver onde vai. O pessoal já está agilizando aí o outro contrato, né? Vamos que vamos. Rapaziada, estão limpando aí, né? Espera eles abrir o portão que não cabe ali, né? Será que cabe? Tô meio cabreiro com esses portão. Aquela hora fechou o portão. Fechou o portão esse do caminhão, portão automático. Né? Fechou o portão ali, mas só que não fez nada, não. Deu uma raspelada. Esse negócio de portão automático tem que ficar esperto, né? Então concluímos. Concluímos aí a viagem. Vamos apanhar o cinto, senão vai ficar gritando nas cabeças aí, né? Então, finalizemos, meu povo. Fique com Deus. A carga de Farroupilha foi finalizada por aqui. Tá bom? No decorrer do calendário, né, vamos se falando. É só pra finalizar o vídeo, esse pedacinho aí, tá bom? Tchau, tchau, até logo e vamos tudo junto.